Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje galera, uma super corrida no lago, dessa vez no lugar do jet ski, vamos fazer uma corrida com Banana Boat, galera. É isso aí. Novo veículo aqui na água pra gente fazer a corrida. Quem tá participando é o Exército de Homem-Aranha. Coloca aí no comentário pra quem é sua torcida. Vamos ver quem vai levar a melhor, hein? Quem tá participando aqui hoje é o Homem-Aranha do PS4, do ladinho dele, Homem-Aranha Rosa, do lado do Homem-Aranha Rosa, Homem-Aranha Verde, do ladinho do Homem-Aranha Verde temos o Homem-Aranha Laranja e por último, Homem-Aranha Amarelo, galera. Todo mundo preparado, já chegamos aqui no local da corrida, vamos começar a nossa corrida e vamos ver quem vai levar a melhor, hein? Show de bola, galera, como vocês viram aí, Homem-Aranha do PS4 levou a melhor e conseguiu pegar o primeiro lugar. A gente acelerou com tudo, tivemos alguns acidentes pelo caminho, alguns personagens caíram na água, mas o Homem-Aranha do PS4 conseguiu vencer o desafio. Coloca aí no comentário se vocês acertaram. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus, fui!